Bem-vindos em mais um vídeo aqui do nosso canal. Pessoalzinho querido, vamos falar hoje de uma coisa bem interessante. Como todo mundo sabe, a francesinha é a nail art mais amada do mundo. As mulheres simplesmente amam. Porém, esse tipo de nail art vem passando por muitas inovações, até chegar na francesinha mais moderna que nós conhecemos. Ou seja, a francesinha repaginada. Então, no vídeo de hoje, eu vou tentar reproduzir para vocês aqui uma francesinha bem moderna. O Franco está colocando aí a foto para vocês verem. É lógico que eu não vou conseguir reproduzir, exatamente igual. Por quê? Porque eu não sei qual foi o esmalte que a pessoa usou, o tom certinho. A única coisa que dá pra gente perceber aí é que foi usado um esmalte neon nas pontinhas. E isso, gente, vem sendo uma tendência muito forte. Ah, pessoalzinho querido, deixa eu avisar vocês uma coisa bem importante, uma coisa nova que nós estamos testando aqui no canal. O vídeo, todos os vídeos que forem postados aqui no canal, eles vão ser postados no tipo estreia, ok? Então, é muito importante que você esteja inscrito aqui no canal, que você marque aí as notificações para você saber o momento exato que o vídeo vai entrar no ar. Aí, pessoalzinho querido, eu vou estar ali na estreia do vídeo e nós vamos poder conversar, trocar experiências e falar sobre o vídeo. Nós vamos conversar num bate-papo legal em tempo real. Então, não se esqueça, já marque aí as notificações para você não perder, tá bom? Tanto eu como a Cássia também, que vocês já conhecem, nós estamos acompanhando alguns sites de moda e beleza, principalmente da Itália e da Grécia também. É isso mesmo, pessoalzinho querido. Nós estamos aqui preparando tudo para você. E agora eu quero saber como que é esse negócio de francesinha repaginada. Vamos lá então ver como é que vai ficar essa francesinha, porque como vocês viram, a Cássia tá com pressa. Bom, pessoalzinho querido, vamos ver então como é que vai ficar esse negócio de francesinha repaginada. Eu esmaltei aqui, eu já fiz essa mão e nós vamos conversar sobre essa tendência que está bombando lá no verão europeu. As celebridades também já aderiram e nós vamos ver aqui como ela realmente fica na mão. Vale lembrar, pessoalzinho querido, que tudo depende da escolha do seu esmalte, tá bom? O Franco vai colocar mais uma vez aí essa foto que ele falou pra mim, né, Momô? Que é pra mim usar essa, fazer essa, né? Achei muito, muito bonita, muito interessante como é cor. Eu gostei desta altura. Bom, a Cássia também fez um vídeo lá no canal dela. O link do canal da Cássia tá aqui embaixo. Falando da tendência do esmalte azul, vai ser aí uma cor bem verão mesmo. Então vamos direto já, né? Já falamos demais, né? Bom, gente, eu escolhi para fazer essa francesinha aí que o Franco falou que é para mim fazer. Eu escolhi o esmalte Life da DNA. Vale lembrar mais uma vez que não vai ficar igualzinha, tá? Porque o esmalte que a moça tá usando aí, a gente não sabe qual é. E também eu escolhi o Isso é Poder, é o esmalte neon da Impala. Não é amarelo, esse esmalte é um verde limão. Então nós vamos aplicar agora aqui nas nossas unhas, na minha unha, eu vou colocar aqui. E depois a gente vai conversando. Vale lembrar também, pessoalzinho querido, da estreia do vídeo, tá? Nós vamos poder agora conversar em tempo real sobre o conteúdo do vídeo. Então, não se esqueça de marcar aí a notificação para você ficar sabendo. A primeira coisa que eu vou fazer é aplicar a base. Eu vou usar aqui, gente, uma base fosca, tá? Porque eu tô gostando muito de colocar a base fosca primeiro nas unhas. Se você tiver problema com unha de quebra, aí você vai para uma base fortalecedora. Então, eu tô aplicando aqui a base e vou fazer isso em todas as unhas da minha mão. Agora, com a base seca, eu vou aplicar
o esmalte Life da DNA. Isso aqui que vocês estão vendo na minha mão é hidratante, tá, gente? Que eu passei, tá? Então, vamos, então, aplicar aqui nas nossas unhas o Life da DNA. O legal dessa tendência, pessoalzinho querido, é justamente nós aprendermos a usar cores contrastantes, porque está muito em alta. Se você for lá no site do Pinterest, você vai ver coisa maravilhosa lá, que você vai ficar realmente apaixonado e você vai querer aprender, com certeza, a combinar cores que na cabeça da gente parece que não funciona, mas quando você vê na unha, você vai com certeza se apaixonar. Olha, eu apliquei a primeira camada e vou aplicar a segunda agora, tá? Aí a gente já volta de novo. Bom, pessoalzinho querido, enquanto eu esperava o esmalte Life da DNA secar, eu já fiz uma limpezinha básica e apliquei o esmalte Neon da Impala, o Isso é Poder, não sei se o Franco tá conseguindo pegar, tá? E eu deixei só duas unhas aqui pra gente fazer juntas, porque é pra vocês verem mesmo como que fica o efeito de cores totalmente diferente nas unhas e também estilos diferentes, né? O esmalte da Impala é a combinação, melhor dizendo, pra gente ver o esmalte neon com um esmalte cremoso. Então agora eu vou fazer aqui para vocês darem uma conferida aí, ok? Eu vou aplicar só uma camadinha do esmalte neon. Por quê, gente? Porque o neon ele já destaca bastante, né? Então eu acho que quanto mais delicada ficar o traço, melhor. Ó, como vocês estão vendo aqui, ok? É muito bacana o efeito que dá. Como eu escolhi um esmalte azul e o verde limão, ficou um destaque assim, bem... Ela ficou chamativa, gente. Isso não tem como disfarçar, né? Porém, eu vou dar aqui uma outra dica para vocês. Vamos imaginar, tá prontinho aqui. Só tá faltando, gente, o top coat, tá? Deixa eu só pegar aqui, eu vou usar, até vou mostrar para vocês a aplicação do top coat. Eu vou usar o top coat da Kiss. Quando eu vou aplicar o top coat, eu dou uma exagerada, tá? Mesmo que eu precise limpar ele depois, não tem problema. É importante passar aqui nas pontinhas. Bom, então vamos para as nossas conclusões finais. Vamos imaginar que você esteja aí pensando: ah, Bernadette, ficou muito cheguei. Então vamos ver agora algumas opções. Vamos imaginar que você não queira o neon, mas está afim aí de um amarelinho. Eu indico esse daqui para vocês, deixa eu ver o nome dele, Trembon, tá? Da Colorama, que é um amarelinho assim, bem legalzinho. Agora, se você também não é apaixonada aí por amarelo, eu fiz esse outro modelinho aqui nessa unha, para vocês verem. Nessa unha aqui, eu usei o algodão, deixa eu ver, Sonho de Algodão, da Impala também. E usei o neon, um outro neon, que é o Ser... Deixa eu ver aqui, gente, o nome. Os Inimigos Choram, tá? Que é esse daqui. Que deixou esse efeito, essa combinação. Para vocês verem, caso vocês acham que é uma tendência que não vai de acordo com o seu estilo, vocês podem aí tá fazendo... opções. O legal, gente, é você combinar cores. Então, não tenha medo. Pegue os seus queridinhos aí e teste as cores para ver qual que vai combinar. Se você não tem, assim, muita noção de cores, o círculo monocromático, né, Momô, que fala? Cromático, o Franco tá me corrigindo, vai dar para vocês
opções de combinação. Então, vale a pena vocês estarem aí testando, tá bom? Muito bem, pessoalzinho querido, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e torno a lembrar vocês de marcar a notificação para você saber quando o vídeo vai pro ar, para a gente poder bater um papo legal aqui em tempo real, ok? Beijo no coração de todos vocês, muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!